Produtividade. Essa palavra é muito expressiva quando se trata do projeto da Fazenda Jacamin. Não é à toa que faz parte do slogan, o caminho para a alta produtividade. E a gente está aqui em Nova Mutum, junto com o Marcos, Tati, para falar um pouquinho sobre os preparativos para o terceiro De Olho nas Estrelas. Atrás da gente, algumas preciosidades, ou melhor, algumas estrelas, escolhidas aí para representarem a Fazenda Jacamin dentro desse evento que reúne criadores de todo o país. Marcos, queria que você falasse um pouquinho, eu sei que cortou um pouquinho na carne, né? Para levar realmente animais diferenciados. É isso aí, Isa. A Jacamin é parceira da Terra Pecuária, estamos com o Flávio desde o primeiro Estrelas, né? Participando, sempre levando o que a gente tem de melhor para estar somando no leilão. E esse ano não vai ser diferente, apartamos algumas novilhas da cabeceira, bem avaliadas, com pedigree moderno. Vamos estar fazendo bonito lá no leilão das estrelas. A gente vê esse gado, Marcos, como aqui no caso, elas pastando, né? Num ambiente que está quente, então elas vão já adaptadas, isso faz parte do processo de seleção de vocês. Além de todas as tecnologias que vocês utilizam aqui, com acompanhamento de empresas como a Melhora Mais, reprodução, isso faz a diferença quando se trata de confiabilidade no mercado, né? Justamente, eu acho que é imprescindível hoje a gente ter um trabalho muito bem feito, né? Que é um trabalho cercado de todas as tecnologias, com as melhores equipes, as melhores pessoas, para a gente ter os melhores resultados, né? Identificar as melhores doadoras, tá sempre identificando os animais corretos, você está multiplicando eles, né? Isso é o segredo do melhoramento. Hoje a Fazenda Jacamin é uma fornecedora de genética no mercado e essa genética multiplicada aqui dentro também vai estar presente nessas fêmeas. A gente vai ter aí algumas filhas de touros, né, de vocês. Com certeza, vamos levar filhos do 01, do Zodíaco. E assim, hoje a gente utiliza muito a nossa genética. Hoje praticamente 60% dos bezerros que nascem na Jacamin é da nossa genética. A gente tenta trazer touros de fora também para estar dando um choque de sangue, mas a gente utiliza muito a nossa genética aqui dentro do nosso gado. É isso, gente. Marcos, a gente agradece você, Tatiana, os meninos que não estão presentes aqui hoje, Mauro Neto, Rafa, Diego, porque é muito gostoso ter vocês junto com a gente nesse evento, terceiro De Olho nas Estrelas. Que agradecemos o convite, né? Ficamos muito honrados de estar participando e vamos honrar o convite, vamos levar a coisa de primeira para o leilão. De 27 de fevereiro a 3 de março, terceiro De Olho nas Estrelas, a Fazenda Jacamin participa com força total dentro da etapa Nelore. Mais informações com a Programa Leilões, Bula Assessoria, Carvalho Assessoria, Dueto Consultoria. E é isso aí, mais informações no site do Terra Pecuária. Contamos com a audiência de todos e até lá!